Todos os telespectadores aqui do podcast, né? Esquece e decide aí. Estamos aqui em GHM na área, fazendo a nossa abertura. Olha essa música de fundo. Vou tirar essa música aí aqui. Hoje vamos falar um pouco de propósito definido, agenda. E vou chamar o cara humildemente aqui que vai me dar algumas dicas, conselhos. Vai falar brevemente sobre... Mais uma vez, qualidade de vida. Nosso mentor artista. A música de HM. Acabou? Chorou. Pesou, a música pesou. Editor, faz um favor pra gente. Quando a gente pedir pra cortar, editor, por favor, corte. Não! Não deixa no vídeo não, porque o editor tava deixando as partes que pediu pra cortar, sabe? Foi, deixou esse, tudo. Tipo, regravação? A de sua mãe passando. Ah, é... não, que paia, velho. Ô, editor, então... Quem é esse editor? Esforça aí pra gente aí, quem porque... Quem é esse editor? Tô lascado. Querendo ou não, igual, você vai cortar agora o que a gente vai falar, mas a gente tá pagando. Você jogando na cara? Não é jogando na cara, editor. Tem que enaltecer o trabalho de editor aí, que é um trabalho muito bacana, mano. Sim. Realmente gerou sentimento essa abertura que ele fez pro Decide aí. O vídeo? Ficou bacana, você chegou a ver? Não tinha tempo, CLT. Ah, mano, CLT, cara, você tem que achar tempo aí. Como é que você vai ter seu propósito definido lá? Como é que você vai fazer? 10 minutos por dia, tudo. Não, 10 minutos por dia é pouco, ué. Mas é melhor que nada, você mexer. É melhor que nada, você realmente. Se você for fazer uma coisa, entre você fazer pouco e não fazer nada, qual que é melhor? Fazer um pouco, você já conhece, né? Já sabe. Mas como o nome do nosso canal aqui no YouTube é Decide aí, né? A gente então fez uma caixinha, dobrou os temas, colocou lá dentro da caixa e sorteou, né? Decide aí, então o pessoal decidiu, né? No sorteio, tô brincando. Então, a gente escolheu esse tema hoje, propósito definido, porque na minha concepção, pra mim, não sei se pra mais pessoas é a mesma coisa, mas você tem um propósito definido, você definiu uma meta ou onde você quer chegar, baseado no onde que você está no momento aqui para realizar seu sonho, fazer alguma coisa, é basicamente essencial. Acho que se você não tivesse esse pensamento em vista primeiramente, acho que dificilmente você consegue chegar onde você quer apreciando as etapas, né? Porque tudo precisa de etapa e é um passo a passo até você conseguir, mas sempre você tem que ter... em mente onde você quer chegar, né? Sempre ser lembrado. É bom você ter uma bússola, né? Saber onde você quer chegar. Porque se você não sabe onde você quer ir, qualquer direção serve, qualquer caminho serve. Citação de um livro aí, né? De um filme também, Alice País e Maravilhas. Fala Alice não, que o editor chora. Editor chora? É, porque Mal, editor, desculpa. Bando de safado! Nem lembrei. Não precisa cortar, não, editor. Editor tem uma. Vamos dar um troco no editor aí. Editor tem uma vida aberta aí, todos podem, né? Todos podem saber. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é mais. O editor é um cara bacana. O editor, não corta não, valeu mesmo. Mas, continuando o assunto aí, recentemente eu vi um cara que eu me inspiro muito nele também. O nome dele é Wendell Carvalho. Oh, um dos codes aí, palestrante. É um dos maiores ou maior? Do Brasil pode ser do maior, porque do mundo é Anthony Hobbs. E ele estudou com ele? Claro, é. Ah, então... Conhece o cara. Conhece o cara que conhece o cara. Top, bacana. Mas ele falou no vídeo que... ele explicou pra gente como é que funciona e mencionou um livro, né? O nome do livro chama A Única Coisa. Já leu esse livro? Eu tô querendo ler, tá na minha lista de compras na Amazon. Isso, sim. Comprar na mão do nosso pai, Jeff Bezos, o maior rico do mundo. Só deixar claro. Conhece o cara. Conhece o cara. Exatamente. E ele fala sobre o livro A Única Coisa. Aí nesse livro ele fala pra gente qual que é a minha única coisa. Ele fala na única coisa dele. Segundo ele, a única coisa dele é pegar conteúdo difícil,
pegar conteúdo de difícil entendimento para a grande maioria das pessoas e mastigar aquele conteúdo e repassar de forma fácil. Então ele faz todo o trabalho difícil, aquilo literalmente é o trabalho dele, né, que ele fala, pegar o conteúdo difícil, transformar no conteúdo fácil e passar para as pessoas. Então o propósito dele é esse, a única coisa. É que me responde que você conhece o trabalho do Wendel Carvalho, certo? Você gosta dele, acompanha ele? Sim, acompanha ele. Me fala assim, o que seria ter uma vida épica na sua concepção e na concepção desse seu mentor? Uma vida épica na minha concepção? É, o que seria ter? Ah, primeiramente é sair do padrão, né? Qual seria o padrão? O padrão seria fazer sempre as mesmas coisas que a grande maioria das pessoas faz. Não que isso é errado, não que isso seja uma forma, assim, vamos dizer, uma forma negativa de conseguir as coisas. Mas é a forma mais fácil, essa é a forma mais fácil. Tá parecendo, né? Quando você fala assim, sai do padrão, me lembra aquela imagem do livro Poder do Hábito. Tem sempre um lugar diferente, a gente sempre encontra, né? Fazendo algo diferente, só como fazendo a rebanha, a manada. É, a manada sai do rebanho, né? Literalmente, não é criticando, não é criticando. Não, tipo até assim, porque a gente faz parte, hoje ainda, desse padrão, né? Só que a gente se esforça, a gente se dedica, a gente passa por merecer correr. Que? Por quê? A gente tem um propósito definido. Isso, justamente. Por isso que a gente quer falar sobre isso aqui hoje. Mas, na minha concepção, você perguntou o que é ter uma vida épica, baseado no que eu aprendi, né? Isso. Primeiramente, igual eu estava falando, é sair dessa linha. Fala assim, não parar de trabalhar, não parar de fazer as coisas. Mas é traçar um objetivo. E, com certeza, esse objetivo não é, não, eu vou trabalhar de carteira assinada, vou receber um salário e eu sei onde que eu vou chegar com isso. Vou receber um salário todo mês, no fim da vida eu vou ter uma casa, um carro e vou aposentar. A vida é só essa? É a lista de compras? Tudo indica que é o que parece, né? Ou só no Brasil ou os outros países são assim também? Eu não sei que colocação Brasil está, mas eu creio que isso acontece nos países subdesenvolvidos, né? Então se a gente pegar um país desenvolvido, de classe média alta, classe alta, a gente basicamente não vai ver esse tipo de coisa que acontece aqui. Então você pensa, se eu fizer as mesmas coisas, trabalhar de carteira assinada, receber salário mínimo, então eu automaticamente estou fazendo parte da manada. Eu vou ser basicamente o que todo mundo está sendo. Então, qual que é a sigla? Qual a sigla? CLT? Manada. CLT, carteira assinada? Está sendo CLT hoje no momento. Então a gente pode falar sobre isso porque a gente participa hoje, faz parte dessa CLT, então a gente quer sair. A gente também tem a chance de ver, se basear nas pessoas que a gente conhece, pessoas mais velhas que já passaram pelo mesmo processo e aposentaram, a gente consegue ver onde que elas estão. Mas só te interrompendo, olha só que bacana, hoje em dia a gente tem internet, tem Wi-Fi, redes sociais. Sim. A gente pode se seguir e ouvir pessoas que a gente se inspira, por exemplo, o Hélio Carvalho, ou uma pessoa que eu gosto, que admiro muito, já que você tem, entre outros. A gente pode se espelhar neles, fazer coisas que eles fizeram. E tipo, tem livros online, tem livros físicos, tem audiobook. Ou seja, muita forma de poder buscar conhecimento. Sim, mas ao mesmo tempo que a gente tem essa possibilidade, a gente também se torna escravo refém dessas oportunidades que a gente tem. Por exemplo, antigamente não tinha internet, não tinha Wi-Fi, não tinha um acesso que a gente tem hoje. Beleza, mas como é que as pessoas prosperaram tanto assim na época antiga? Algumas pessoas saíram da manada, tiveram uma maneira diferente de pensar. Ou eram empreendedores, ou faziam outras coisas, inovavam, criavam coisas diferentes. Assim que elas sobressaíram. E acredito também que elas tinham um propósito definido. Elas tinham algo em mente e correram e buscaram aquilo até conseguir. Então a forma de sucesso para essas pessoas era isso. Então basicamente, igual eu estava falando, vida épica, sair da rotina que eu vivo hoje, para mim. E estabelecer um padrão e ser persistente naquilo que eu quero. Porque talvez eu saiba, talvez eu tenha uma coisa que eu quero chegar hoje, mas de repente lá na frente não é isso mais que eu quero. Mas pelo menos eu posso colher os frutos da caminhada que eu tive, né, durante esse processo. E persistir mesmo. Independente de errar, independente se eu conseguir ou não, não desistir, ter foco e disciplina. Foco, talento, disciplina. Primeiro, um pouco de Capitão Levi. Será que tu sabe que tá bem? Será que machucou? Tem que acompanhar, né? Tem que ver. Quero saber da sua opinião, pra você, o que seria? Tipo, uma vida épica, pagando preço hoje, correndo atrás, eu quero ter tipo o Shaman King, ou a
esqueci o nome do Shaman King, protagonista do anime Shaman King, o Io. Ele que tem uma vida tranquila, pois ele tá pagando por isso agora. Uma vida tranquila, época pra mim, que seria tipo trabalhar com meu notebook 6 horas por dia, 1 pra parte da manhã, por exemplo, meu notebook. Por exemplo, até na praia, vou ter liberdade de tempo e liberdade geográfica. E aí, depois do almoço, por aí, vou dar um tipo na água ali e mergulhar. Tá. E de noite, poder curtir com a pessoa que eu tivesse, ficar só de boa, ter um pouco de Netflix, um pouco de ação. Eu trabalho 6 horas por dia ou 4 dias por semana. Que tem um livro que fala assim, trabalhem 4 horas por semana. Ah, então nós estamos bem conectados. Por dia ou por semana? 4 horas por semana. Por semana? Trabalho 4 horas no... Acho que trabalho 4 horas por semana. Eu não, esse livro eu não cheguei a ver não, mas agora que você tá falando é interessante. Vou dar uma pesquisada depois, eu não sei o nome. Se trabalho é por semana, se é por dia. Semana, eu trabalho 4 horas por semana. É um livro mais. Tem uma redezinha na capa dele assim? Tem. Ah, não. Entendeu? Por isso que eu tô falando muito assim, é. Trabalha enquanto eles dormem. Só que tipo, você não vai. A gente tem 24 horas. A forma que eu descobri que a gente poder trabalhar enquanto as pessoas dormem seria ser dono do seu próprio negócio, com o seu negócio rodando pra você 24 horas. Igual tipo. Em Descartes, ele tinha a siderúrgica. Uhum. A siderúrgica é 24 horas, trabalha domingo, domingo e feriado. Enquanto ele dormia, ele comprava o tempo de duas pessoas, as pessoas trabalhavam para trabalha ele. Trabalhar para ele. Dono do próprio negócio. Outras pessoas também tiveram seus próprios negócios e trabalhavam dia e noite. Ou seja, trabalham enquanto eles dormem. Eles estão fazendo outras coisas, mas estão o quê? Delegando função. Tá entendendo a ideia? Sim, é uma pessoa precisando da outra, né? Igual o pai que faz hoje, o marido do mundo, Jeff Bezos. Porque, por exemplo, não, rapidinho, só te interrompendo. Você precisa de trabalho, de mão de obra. Sim. E eu preciso de dinheiro. Então, eu vou te vender o meu trabalho, minha mão de obra, que é o meu tempo, né? E você vai me dar dinheiro. Então, é um precisando do outro. Se não tivesse o cara pra trabalhar pra ele, o que, que ele ia fazer? Ele ia ficar desempregado na rua e caçar alguma coisa e tentar. Ele tem que mudar, ele teria que ele mesmo trabalhar, entendeu? Tipo. Igual aquela parte assim, você acha bonito eu te dar dinheiro ou eu te pedir fazer um serviço pra mim pra poder te pagar? O que é que eu seria melhor pra você? Ó, a longo prazo é você dar a pessoa um trabalho pra ela receber, né? É bem mais digno, bem uma atitude mais generosa, mas às vezes tem pessoa que não consegue ver isso. Ela consegue ver assim, ah não, eu prefiro dinheiro pra me comprar o que eu preciso, mas lá na frente ela não colhe resultado. Igual a música da Racionais, já ouviu? Ele fala assim, parasita hoje, um coitado amanhã. Parasita? É, a música é bacana. É tipo o pioi, vai na cabeça dos outros, fica seguindo. Mas, por exemplo, se você é um parasita, um sugador, você só quer tirar das pessoas, ou quer tudo fácil na sua vida, você vai colher isso amanhã lá no futuro. Você não aprendeu, você teve tudo fácil, você não passou por dificuldade. Então, onde você chegou? Você não foi muito longe, infelizmente. É tipo aquilo, quem faz na sorte, faz uma vez. Quem sabe fazer, faz sempre. Você perdeu o trabalho, acabou. Você aprendeu, você pode replicar. E não cair do cavalo, sempre tá aprendendo. Sempre tá aceitando as dificuldades, igual o Endo Cavalo, isso também eu vi no mesmo vídeo que ele fala. É, conhecer a grandiosidade que tá por trás das dificuldades. Porque você vai aprender daquele jeito. Imagina você aprender com suas dificuldades e ainda com a dos outros. Você conseguir enxergar uma solução, uma saída ali na dificuldade de outras pessoas. Então você está sempre aprendendo, sempre está aceitando coisas novas e diferentes. Você vai estar constantemente aprendendo coisa nova e, querendo ou não, você vai usar isso uma hora. Sim, igual tipo a liberdade financeira, né? A gente está correndo atrás disso loucamente, porque a gente precisa do dinheiro para poder fazer muitas coisas. Sem dinheiro não dá para fazer quase nada. E aí é três coisas que eu quero ter, que eu quero pôr na cabeça de vocês: liberdade de tempo, liberdade financeira e geográfica. Se você tiver isso, eu posso dizer que você será uma mulher ou um homem livre. Porque tipo, às vezes você vai ter um final de semana, aí trabalha de segunda a sexta ao final de semana. Às vezes você quer viajar e ir pra praia ficar uma semana fora, Guarapari, Bahia, Rio de Janeiro, não sei. E vai ter que esperar a fera chegar. Ou seja, é uma vida doída. É, realmente. Lazer só uma vez no ano. É juntar difícil, grana, né? Pra poder ir, não tem, pode ir quando quer. Porque imagina, você trabalha no serviço, o amigo trabalha em outro. Aí suas férias são em dias diferentes. Aí ambos querem ir pra praia, quer aproveitar, quer fazer uma viagem pra outro país, enfim. Mas não dá. Às vezes a pessoa vai e fala assim, não, realmente eu queria ir. Aí quando dá pra você, não dá pra pessoa. Então acaba que é complicado. Igual antigamente, um tempo atrás a gente foi pra
Posso falar? Pode. Assim, a gente foi pra CS de Pó. As pessoas falaram assim, não, que legal, bonito, tal, tirar foto. Mas a pessoa não quer andar com nós, não quer dar 4 horas de caminhada pra achar ela tirar a foto. Acha difícil, acha... Tá vendo? Não é todo mundo que se dedica. Fica não. Sem graça, tem que dedicar. Igual, eu acho bacana porque... Da caminhada, andar, cansar e chegar no lugar. Tem um lugar bacana pra ir, entendeu? É tipo uma recompensa maior. É, a recompensa. Você vai valorizar, né? Tipo, é difícil, né? Eu sou eu pra chegar. Você valoriza muito mais, né? Vale a pena, você valoriza muito mais. Você podia ir de bicicleta também, pagar o cinquentinha, mas não sei. Mas todo jeito você escolhe. Todo jeito, você vai gastar menos tempo, você vai gastar mais dinheiro. Você vai gastar mais tempo, você gasta menos. É uma coisa puxando mais que a outra. Você tem que sempre saber olhar o lado que... Fica mais fácil pra você, não vai te prejudicar tanto e sempre ter conhecimento dessas coisas. E uma parte que eu aprendi com Robert Kiyosaki, o autor do livro Pai Rico, Pai Pobre. Já ouviu esse livro já? Já. Eu tô querendo ouvir ele de novo. Eu ouvi uma vez, eu tenho que ouvir de novo, se possível ler pra relembrar. Eu vou começar a ouvir de novo, que eu acabei de ver, foi o... De novo, quem pensa que pensa, né? Uhum. Porque o livro falou de ler 3 vezes, né? Então eu li uma e ouvi uma. Ouvi de novo. Ah, vai ter a terceira. Porque hoje em dia, naquela época, era só leitura, não era tão rápido, assim, isso. Tem como ouvir, né? Eu ouvia mais rápido, é 10 horas de audiobook. Mas voltando aqui ao Robert Kiyosaki, o livro dele, Independência Financeira, você lembra que eu falei Liberdade Financeira? Comente aqui embaixo o que você está achando desse conteúdo daqui, e tipo, como o nome do canal podcast decide aí, se vocês quiserem decidir o próximo tema, a gente vai estudar, especializar e trazer o conteúdo para você. Mas a parte que eu quero dizer é, tem uma sigla, que é o dia mais o é. Dia mais é? É. Vamos começar do final. Hoje eu tô no A e no é. Seria o que, no caso? Ah, o seria o é o empregado. Empregado? Isso. É o dia mais o é. Você tá começando no final. Isso. O é seria o empregado. O empregado. Ah. É o CLT, o trabalho de carteira assinada e tudo. Você é empregado, você é funcionário. O A, algumas pessoas fazem. Igual o sol tem uma barraca, eu vendo bolo, biscoito, fatia, etc, etc. É autônomo. Uber também é autônomo. O cara é autônomo. Autônomo. Ele trabalha e... Mas o negócio depende dele. Depende dele. Se ele trabalhar mais, ele vai ter mais. Se ele trabalhar menos, ele vai ter menos. Vai ser proporcional à quantidade de trabalho que ele faz. Isso. Autônomo. Dependendo do quando você estudar, porque tipo assim, tem uma parte que as pessoas falam assim, hoje o meu salário, hoje é 1.100, salário mínimo. Mas eu quero estudar para ganhar 3 mil, depois quero entender no exército fazer 4 mil, depois quero ser médico para 7, isso. O sargento para ganhar 7 mil, tanto. Sempre estudando anos para ter um salário alto por mês, acima da média. Para ter uma classe B, certo? Você já deve ter ouvido alguém comentar, já, você já, vai estudar para ganhar 7 mil, 5 mil, etc, etc. Beleza. Aí você vai ter apenas um salário fixo todo mês, assim, de empregado. E a parte do A, sendo autônomo. Essas duas formas vão te dar uma boa vida. Mas você não vai enriquecer. Agora o I mais o D são as partes que vão poder te enriquecer. Então deixa eu ver se eu adivinho o I. Vamos ver. Pegando o que você falou, I seria o que? Investir? Isso aí. Ah. Olha. Tá aprendendo, velho. O I de investimento, seu investidor. Porque essa parte vai começar a fazer o dinheiro trabalhar pra você. Aí já começa um pouco você. Trabalha enquanto eles dormem. Uhum. Chegou até o Bitcoin. O cara que você gosta do Bitcoin, quem é o cara que você Bitcoin gosta? Bitcoin caiu, Elon Musk, Bitcoin vai cair, tá despencando, é perigoso até os caras desistirem do Bitcoin. Mas é porque ele elogiou uma outra moeda e a moeda tá valorizando, o Bitcoin tá caindo. Mas enfim, vamos continuar lá. Investimento, ah tá. Essa é a minha parte de enriquecimento. E chegamos no D. Teria o quê? D é dono do seu próprio negócio. Ah. Porque o seu próprio negócio, se tivesse uma empresa, o seu negócio iria rodar sem você estar lá. Concorda comigo? Aí sim, literalmente é. Trabalha enquanto eles dormem. Porque é igual o Jeff Bezos, o homem mais rico do mundo hoje. Ele tem 500 mil funcionários trabalhando pra ele. Ou seja, ele tem 500 mil pessoas apertando parafuso. Pra ele ao mesmo tempo. Ou seja, vai produzir mais. Siderúrgica. Trabalha em 6 horários. As empresas que fazem usinagem, pesca, remoto, IVEP, etc, etc, etc. É 24 horas trabalhando, ou seja, donos do próprio negócio têm chance de enriquecer, por isso eles ganham milhões. Ou seja, muitas pessoas vêm de baixo, outras já têm alguma renda, já vêm de família de classe alta, mas montar seu próprio negócio. Aprendeu o dia mais o E? Aprendi, mano. D, I, A e E. Mais E. O D e o I são formas de você enriquecer. O A e E são formas que eu faço. Ah, então a gente tem que buscar o D e o I.
O certo se seria, se quiser ter uma vida própria e enriquecer, o Robert Kiyosaki fala sobre isso. Ele trabalha hoje no D e no I, dono do próprio negócio e investidor. Bacana. E você tava falando sobre as pessoas buscam, ah não, eu quero trabalhar para receber 3, 5 mil e tal. É legal, é um sonho. É legal, é um sonho. Mas eu ouvi uma coisa muito bacana hoje, tava lendo um livro, e o cara fala assim, busque um sonho que não envolva dinheiro. Por exemplo, ah não, eu quero, você colocou, vamos pôr 5 mil, mas por exemplo, eu quero trabalhar na aeronáutica, por exemplo. Aí você vai correr atrás, você vai esquecer do salário que você vai querer receber, mas você vai correr atrás, vai buscar, vai batalhar, vai estudar, objetivo, vai dormir pouco, vai estudar, vai trabalhar, até chegar lá, não, hoje eu trabalho na aeronáutica. Aí, consequentemente, o dinheiro que vai vir ali vai ser a recompensa, entendeu? Você não vai sofrer tanto, assim, pensar, tá, não, tem que receber tal coisa, mas ao mesmo tempo você vai se preparando, porque quando você chegar lá vai ser totalmente consequência do esforço que você teve. Isso, igual tipo assim, se você trabalhar naquilo que você gosta, então vai ser prazer. Agora se trabalhar naquilo que você não gosta, não te monetiza, é só um hobby. Entendeu? Se você trabalhar naquilo que você gosta e te monetiza, aí você tá na área boa. Agora se não monetizar, você é só um hobby. Mesmo gostando? Mesmo você gostando. Igual hoje eu faço vídeo pro YouTube. Eu gosto de animes desde pequeno, desde 4 anos de idade eu vi Cavaleiros do Zodíaco. Até essa que eu parei, comecei a ver os Dragon Ball, Naruto, Bleach, One Piece, etc, etc. E hoje eu tento me interagir, conectar com pessoas que gostam mesmo do que eu. Pra me sentir sozinho. Minha meta um dia é chegar nos 100 mil inscritos. Pode ser um pouco ousado, pode ser difícil. Mas eu quero aproveitar pra minha na jornada. E o que seria certo a fazer? Buscar cursos para o YouTube, aprender a divulgar meu canal, melhorar meu conteúdo. Correndo atrás disso, é legal. Mas tipo, não é muito difícil. Se eu penso assim, se as pessoas podem, eu também posso. Mas hoje não me monetiza, é um hobby. Se tivesse me monetizando, seria um trabalho que eu vou fazer. Igual tipo assim, tem gente que é fisiculturista, tem gente que faz artes marciais. Se dedica pra essa vida toda que realmente gosta. E o dinheiro vai seguindo atrás. Porque trabalha naquilo, ajudando as pessoas. É, realmente. E tem gente que faz muita coisa também sem receber nada. Faz porque ama, porque gosta. Isso. Mas ela não pensa em dinheiro. Mas pode ser que um dia venha receber por consequência, entendeu? Essa forma de pensar é bacana. É, trabalha 4 horas por semana. É, 4 horas por semana. Bacana. Estou, confere com nós. E pra finalizar aqui, eu só queria deixar aberto essa aba assim pra que, se o pessoal puder estar lendo o livro, né? E comentar aqui embaixo. A única coisa. Comente aqui embaixo o que você tá achando desse podcast. Comente também nos vídeos. Próximos conteúdos que a gente, o artista vai ter tempo para poder responder e vai estar fazendo seu comentário, vai estudar o próximo tema, o próximo assunto, vocês estão interagindo conosco. E aos novos inscritos aqui do canal, desse podcast aí, sejam bem-vindos. Vamos bater um salve de palmas para eles. Editor, bata palmas online aí. E divide-se aqui com nós, sejam muito bem-vindos e toda semana vai ter o podcast aqui do Decide aí. Então, a pergunta para você é, decida. Qual será o próximo tema? Comente aqui embaixo. E o artista vai ler. Decida lá também no canal de HM. Vídeos toda? Toda semana. Normalmente não para não, porque é quarta e sexta-feira. Mas estamos caminhando para mais. Porque tipo, se você quiser crescer no YouTube, faça vídeo todos os dias. Aí sim. GHM Animes. Link aí embaixo. Se inscreva lá, acompanhe também. Isso aí, valeu. Até a próxima. Falou. Você aprendeu o dia? Dei mais, né? Foi legal, não foi? Daí mais leve. Foi pesado, mano. Pesado? Foi. É caloria? É peso? Caloria, peso. Caloria é tomar açaí, não. Picolé de açaí? E ó, faltou. Picolé de açaí é muito caro. R$2, mas a caloria real, que é. Vai querer mais quanto? Hã? Vai querer mais quanto? Tem que ver se o sabor é bom. Porque... Mais 5? O quê? Compra 5, eu te dou uma. É, tá, chega a farmácia, né? Paga 4, leve 3. Compre 5, leve 1, de graça. E traga em casa ainda. Gostou, né? Frete grátis. Frete grátis. Podcast gravando aí, ó. Aí, isso é uma live de um podcast de vendas ou é conteúdo? O que é?